Seja bem-vindo ao canal da Bravos Expedições Montanha. Saudações aí a todos os bravos, a toda a galera que nos acompanha aí no canal da Bravos Expedições. E hoje, pessoal, conforme eu havia dito, conforme eu havia anunciado lá na nossa live dos 5 mil inscritos, chegou a nossa primeira encomenda da parceria da GearBest, cara. É isso aí, ó. Tá aqui, o correio entregou, ó. O correio entregou e agora eu vou explodir esse material aqui em cima da mesa. E hoje eu já vou fazer o unboxing, o review de algum dos itens que tem aqui. Eu te peço um pouco de atenção que vão sair aí pelo menos uns 4 a 5 vídeos para poder estar explicando o que veio aqui dentro. Pessoal, desde já eu vou deixar os itens aqui na descrição aí desse vídeo, que é o nosso vídeo do unboxing, tá? Eu ainda não sei o que, que eu vou falar do que está aqui dentro, mas provavelmente você já vai estar podendo acompanhar aí no título. Eu vou abrir junto contigo e a gente já vai escolher um dos itens para estar fazendo análise aqui, análise técnica, tá? Lembrando que todos os itens que vieram para mim, eu já dei uma estudada sobre eles para estar trazendo aí as melhores informações para você que é meu assinante, que me acompanha. Se acha que está valendo a pena, já deixa um like para mim aí e vambora! Vamos lá, pessoal, para a gente não perder muito tempo, vamos abrir essa embalagem aqui e vamos ver o que que tem aqui, o que que a GearBest nos enviou. As coisas da Ganzo. Tem aqui um kit médico, um bolso mole, um canivete do modelo G733 Orange, na cor laranja. Outro canivete aqui do modelo, esse aqui é um canivete de sobrevivência, o G7453 GRWS, que também vai ficar aqui. Chegou para mim também a faca, o modelo faca de sobrevivência. Também vamos deixar ela aqui na frente, ó, pra gente poder tá dando uma olhada. Ainda tem mais coisa aqui, gente. Uma lanterninha e mais um kit de sobrevivência, uma case para a gente poder fazer um kit de sobrevivência. Então a gente vai fazer o seguinte, pessoal, eu vou estar fazendo um review aqui de item por item, mas hoje a gente vai estar falando sobre essa faca aqui, tá? Então eu vou tirar isso daqui, a gente vai colocar isso tudo de lado, porque isso vai ficar para um outro vídeo. Então vamos lá. Hoje a gente vai falar sobre a faca de sobrevivência da Ganzo, esse modelo G8012, né? Ou G8012. Essa daqui eu havia escolhido ela na cor Coyote, né? Na cor Coyote Brown. Veio aqui nessa caixinha de papelão, você abre aqui. Vamos deixar essa embalagenzinha aqui. Um pacotinho de sílica gel, vem embalado aqui nesse saco plástico. E vamos ao que interessa, ó. A faca é bem maneira, cara. A faca é bem bonitinha. E vamos ao que interessa, pessoal. Essa aqui é a lâmina, tá? Já com vários reviews aí na internet. Vale lembrar que ela não vem com a pederneira, porque é proibida a entrada aí. Não sei te dizer o porquê no nosso país, mas não pode entrar a pederneira. Vem com uma bainha em plástico ABS, com uma textura emborrachada, muito legal. A bainha já vem um lugar para você poder estar fixando na sua cintura, na sua perna, melhor dizendo. O fixador de cinto é um fixador grande em nylon balístico, muito bom. Aqui atrás você tem um afiador diamantado com um velcrozinho de proteção, tá? É, além de um corta cordame, um corta cinto, material fibroso, que a gente vai fazer o teste aqui, ó, com paracorde para ver se ele tá. Porra, tá cortando e é muita coisa. Agora vamos passar aqui o paracorde duplo. Vamos ver se ele cortaria muito fácil, tá? Então tá aqui. Então, ela vem fixa com um sistema de velcro, mas não chacoalha nem um pouco, ó. Muito pouquinho. Tem uma excelente aderência na bainha. E agora vamos tirar a lâmina daqui para a gente poder tá dando o confere, cara. Olha só. É uma lâmina muito bonita, tá?
Vale dizer que essa lâmina aqui, ela é constituída num aço inoxidável, aquele é o 7CR17 MOV, tá? Ela tem uma espiga, ela não é full tang, como eu tenho visto muita gente dizer aí. Ela é aquela reedy tang, tá? Que é uma espiga que ela vem e fica um pouquinho menor, vem até aqui atrás, mas aguenta muita pancada, cara. Aguenta muita porrada. Ela vem com quebra-vidro aqui, ó. Muito resistente. Cabozinho emborrachado, com esses sinais aqui iluminados, né? Fluorescente, né? Quando você bate a lanterna. Desse outro lado aqui, ó, vem com desenhozinho já para pederneira, a lâmina ligeiramente debastada aqui para tal fim. Eu tô com a minha pederneira aqui, vamos ver se ela iria riscar. Ó, aí sim, ó. Tá aí, ó. Fazendo fogo tranquilamente. É uma lâmina muito interessante, muito compacta. A gente vai ver o peso dela aqui, para a gente estar tá falando aqui do peso, das especificações dela. Vamos dar uma conferida aqui então, ó. Vamos chegar isso tudo para cá. Vamos tirar a caixinha dela aqui. Ligando aqui a nossa balança. Tiro o paracorde daqui para não ter problema. E vamos dar uma olhada. Só a lâmina. 212 gramas. Só a bainha 132 e o somatório de ambas gerando aí 344 gramas. Pessoal, eu trouxe uma régua aqui para a gente estar tá fazendo a especificação de tamanho de lâmina, tá? O tamanho dessa lâmina aqui, ó, se você for medir ela inteira, ela dá aqui, ó, 11 centímetros, ó, tá? De área de corte, daria uma média de 10,5, ó. 10,5 centímetros de área de corte. Cara, vamos ver agora se essa lâmina, se ela vem afiada, tá? Então vamos lá, ó. Vamos ver se ela tá afiadinha. Rapaz, bem afiada de verdade aí, ó. Aí, ó. Ó o braço do bravo. Vamos ver se consegue pegar aqui, ó. Aí. Beleza, galera? Então, pessoal, essa lâmina aqui é uma lâmina de sobrevivência, é Survival Knife da Ganzo. É a faquinhazinha aí muito maneira, muito bonitinha, já com lugar para você poder prender na coxa. Bainhazinha em plástico ABS, com afiador, passador de cinto. Muito bem constituída, muito bem feita. Um peso excelente. Tá aqui, ó, a empunhadura dela, tá? Muito maneira. Que eu recebi direto lá da Gearbest. E eu vou pedir aí você que é assinante do canal, se puder me dar uma moral, a descrição vai estar aqui embaixo. Se você gostou e quiser ajudar o meu canal, cara, e for comprar, se puder comprar por esse link, nós estaremos recebendo com esse link mais equipamentos para poder estar fazendo review e tá também podendo abrir um sorteio aí para você. Então, em breve, a gente vai estar podendo sortear aí um pouco desse material que a gente recebe aí da Gearbest. Pessoal, espero que você tenha gostado aí. Mais um review aí da Brava Expedições. Isso daí foi os presentes aí da Gearbest. Faquinha de sobrevivência, Ganzo Survival Knife, no modelo G8012, Coyote Brown. Montanha!